Ah. Deixa eu te dar uma ajuda. Deixa eu Deixa eu te te dar. dar. Should that number go on, yes. Umas puras, deixa eu te dar na Yes, torre. only Amafuras. And when we say Amafuras, when we use the word Amapura, it is associated with ultimate love, pure ultimate love, you know. Ele disse que quando a gente usa essa palavra, essa frase, essa expressão, uma pura associada com amor puro. Yeah, because in essence, we are greeting our own Lord inside us, you know. Bem. Essa é a conexão com esse Senhor internamente em nós. Yeah, every time you greet the Amapura, you are greeting none other than your own self, you know, and the other self of the other, the Amapura of the other, is absolutely the same one as yours, you see. No difference, yeah. Quando você está com essa conexão, né, com a alma pura, não só você está conectado com o seu ser, e dessa maneira você se conecta com o ser das pessoas em volta de você. And then, whether we consider whatever somebody is doing as evil or good, it's both really part of the non-self complex accounts only. Nothing is good and nothing is evil in the eyes of the elemental vision of interaction. The elements are interacting, the non-self elements are interacting, and we believe that I am doing the interaction. I am doing the thinking. I am. He's doing it. You say that's the problem. Então, o que acontece não importa o que o outro faz. E, em essência, ele está dizendo que o que os outros fazem é uma interação dos elementos do não ser, e isso não importa, não devemos dar valor a isto, que são elementos do não ser, do Putko. Wonderful. So let us begin. Marcia Nilia, are you there, my dear? You want to sing the three mantra? Marcelo, Shuddha pede a você com as trimantras, Marcia. Hey, all right. So Marcia is probably away from her. Helio, Helio, Hélio. Helio, Helio Carvelin. Oh, that's an interesting name. Oi, queridos, eu estou no Ah, Marcia. hospital. Thank you, Marcia. Eu All right. estou no hospital com a minha mãe, ela foi internada hoje. Ah, Eu vou sim. ficar só ouvindo, Só tá? ouvindo, tá? She's with her mom in the hospital, so she's just gonna be All right. following the satsang. I remember her, I remember your mom. Okay, Shuddha my love. se lembra da sua mãe, ele está mandando um amor para ela, certo? Que é isso aqui. And sing this slowly, gently sing Dada Bhagwan, Nasim Jai Jaikar for her, Para que Kar você cantar assim, dada para conhecer JJ Carro para ela. Gratidão. Hoje ela passou mal e está aqui com problema respiratório. She's with a little respiratory issue, but Yes. So you can send your energies to the Amapura in the mom. Então vamos enviar energia para uma pura de mãe de. Isso, envia, porque eu tenho que estar aí no grupo Nima. Ela tem que ficar boa logo. She says that she needs to recover Ajudem, because gente. Enviem vibrações. Marcia está a caminho de Guru Purnima. Yes. Next week, 2 weeks. Wonderful. Muito Yes, bom. in 2 weeks, very so fast. Yes. Em 2 semanas vai chegar muito rápido. It'll be good to see you there, Marcia. O Shuddha falou que vai ser bom ver você lá em Guru Purnima, Marcia. Tô colocando a saúde da minha mãe na mão de Dada para mim poder ir. She's placing the health of my mom in the hands of Yeah. Dada, so to That's all allow we her. can do, Dada. I surrender my mom to you. I entrego minha mãe a você. Shuddha diz that Dada faça essa. Yeah, Dada, you take care of her. Dada, Yeah. tome conta de minha mãe. And also Lord Simandar Swami. E Oh, o you Senhor know. Simandha Swami. Yeah. I surrender my mom to you. Eu me entrego minha mãe a você.
Fiz isso o dia todo. Okay. Gratidão. All right, Yes, shut thank that you. mother go on. So let Perfect. us who is Danilo? Hola Danilo. You haven't sing three mantra for a long time. Let us Danilo. Danilo. Jai Satchidananda Mahatma, Jai Satchidananda Shuddha. Jai Jai. Satyana Mahatma Danilo. Oh, Jai Satchidananda. Você vai cantar para a gente, Danilo? Sim. Jai, é O Trimantra? Trimanta, por favor. É, peraí, só ajeita. Just adjusting his phone to the Yes, not a USA. problem. Yes, Yeah. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. Tá ouvindo, Tony? Dá pra ouvir? Dá muito bom. Jai Satchidananda. Namo Vitaka, Namo Arihantara, Namo Sitaram, Namo Arihantara, Namo Namo Rui Sarvavasa Rezo Pancha Namo Karo Sabava Panasano Mangalano Savesi Pandama Vai Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Satchidananda Namo Vitaka Namo Arihantara Namo Sitaram Namo Namo Vatsa Namo Lui Sarvavasa Ezo Pancha Namo Karo Sabava Panasano Mangalana Vandamana Vai Mandala Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Shivaya Jai Satchidananda Namo Hitada Namo Arihantara Namo Sitaram Namo Namo Vatsaya Namo Lui Sarvavasa Ezo Pancha Namo Karo Abhava Panasano Mangalana Vandamana Vai Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namah Jai Satchidananda. Jai Satchidananda, Shuddhatma Bhagwan. Wonderful. Satchidananda. Muito With bom. that three mantra, we begin the satsang at the feet of Dada. With Dada in our hearts and in our pure chit. Então, com essa trimantra, nós começamos o satsang aos pés de Dada, o Dada na nossa casa e com o nosso chit. Yes, I have shared with you. I've shared with you the last satsang on the chat. And we spent some extensive amount of time
On the Page 70. yes, on the on the illusion of on the illusion of Passamos um bom tempo sobre aquilo que é ilusão. The névoa, niebla, yes, the cloud. the cloud, you see the illusion Yeah. by. First, so there are two headings, two major headings. One is what appears to be the cloud, what the cloud effect, you see, the clouding effect, the fog effect, it covers up the bliss. That is the first heading, you see. O primeiro título são ambos com relação. O primeiro é o efeito do nevoeiro, que co o efeito do nevoeiro que co cobre a bem-aventurança. Now, that which appears to be real and forever is really, in fact, a temporary phenomenon that is happening to all of us, but we spend morning till evening and late night in that only, involved in that only, believing that this is happening to me. I am doing it, you see. Então ele diz, o que parece ser real é em realidade temporário, né? Aquela crença errônea que isso está acontecendo comigo, está acontecendo comigo, eu estou envolvido nisso. An apparent. So now apparent. Apparent, R-E-N-T, I think, yes, apparent illusion, you see. É uma So ilusão aparente, né? it's apparent, it's not real. It feels real, but it is not real, you see. Parece real, mas não é real. Yeah, and so first was it is the this illusion, this fog veils your awareness as the Amapura, the pure souls. You see, now the next heading, which is critical, is the awareness against this illusion, the awareness against this illusion, you see. A segundo título é sobre a consciência sobre esta ilusão. So, o primeiro é a ilusão aparente, esse nevoeiro que cobre a sua alma pura. E o segundo título é a consciência desta ilusão, sobre esta ilusão. Means it only appears to be so, it is not really so. Now that you see, I mean, again and again, I'm still going to the last sentence of É this Basace, illusion. Bhaseche, it just makes you. Basace. Bhaseche means. It just feels as if it's happening to you, but it is not happening to me. To me, it is happening to Tony, to Shuddha, to Santana. It is happening to this one, but you see, because this one is so close, yes, that it feels as if it's happening to me. I, you see. E então ele está falando dessa diferença nesse né? Passatê, né? Esse que está happening, está acontecendo comigo, né? Sim, acontece com Tony, com Santana, com Berna, mas não com a alma pura. Passatê. So now Dadashri is in this separation, in now addressing this separated state of ours, Então describing our separated state, you see. O Dada está dando, está The, nos describing falando the separated sobre state. está nos dizendo, falando sobre esse estado separado, Yeah, not only. separated from Basachar.
Yamapura. So Yeah, it's describing. separação entre Basache and alma pura, pure soul. So nothing can Basache, nothing can cloud, nothing can, no illusion can happen to Amapura, but it is ha that illusion happens to Tony, to Eloise, Eloisa, it happens to Maria de Gloria, Mirtes, etc. It's happening to this one, you see. Essa ilusão, Suda está dizendo que essa ilusão acontece com Heloísa, com Ana, com Tony, mas Não. não acontece, não afeta a alma pura. So Dadashi is not saying that it's not there at all, you know. Dadashi is not saying if you're driving on the road and somebody hits your car, you see, it's not an illusion, it's still there, you know. Now your car is damaged, his car is damaged. But it's not, you know, nobody's injured, but it's not an illusion. It is you can see exactly what happened. It's happening to the owner of this body. The owner of the body says, calls up the wife at home and says, my dear, I had an accident, but I'm fine. You see, so it's real at the relative level, but it is relatively real in relationship to your existence as the Amapura. It appears to be real, but its value is gone now that in the moment you say it is happening to Tony or Shuddha or Santana, it's not happening to me. Soy Amapura, eu sou Então, o Shuddha faz uma. Ele está dizendo, por exemplo, se você está na estrada e alguém bateu no seu carro, não podemos dizer que isso é uma ilusão. Isso aconteceu, alguém bateu no seu carro e tudo bem, você chama a sua esposa e diz: Oh, Maria, eu tive um acidente. Mas aí ele está falando dessa separação. Esse acidente aconteceu com Tony, né? Não foi uma ilusão. Então ele falou né? É o relativo real, né? Da parte relativa, Tony foi envolvido no acidente. Na parte real, nada aconteceu com a alma pura de Tony. So the questioners are saying Dadashi essentially says if the niyabla doesn't come in, if the niyabla doesn't come in, niyabla means then it will not cause suffocation for you. It will not be worried, confused. But if the niyabla covers you up, then there are chances that you'll say, oh, wait a minute, where am I? What's happening? You see, you know, it's happening. Where am I? What is happening? You see? Ele diz que o nevoeiro que cobre o ser, ele não causa sufoco, mas esse nevoeiro pode cobrir essa parte que se envolve na ilusão. Ah, o que está acontecendo comigo? When you start asking those questions, what's happened to me? You go in that direction No, of when you say, where am I? What happened? I'm worried, etc. All of those things. So it's something normal. What's No, it's not normal for Mahatmas. It is the old habit. Ele disse que isso não é um hábito ele disse que isso não é normal para Mahatma, né? O que tá, é um hábito constante. É um hábito. So you see, it's essentially this. If the niyabla does not take hold, the niyablas are there, but you see, at É the moment. o nevoeiro está lá, mas não causa o sufoco não vai acontecer. Shuddha, what do you mean that the suffocation is that you got totally tamayakara, the suffocation? Suffocation means
Everything that happens when you believe it is happening to me. I mean, it's from Ah. morning till evening, you and I are aware that Tony is doing his work, Marcia is doing his work, Berna is doing her work. You're just aware. But when something terrible happens, there is a lot of no shooting outside, noise outside, major thunderstorms, etc. You see lightning, big winds, then you see. Then, under these kind of things, or lightnings and storms in the brain, mind, when you get all kinds of bad news, you see, at that time, the belief that this is happening to me is going to cover up your bliss. You see, it's like that belief, it'll pull a curtain over your bliss. Essa niebla. Então, Shuddha diz que, por exemplo, no dia a dia da atividade, Maria Cristina, Berna, têm as atividades delas diárias, certo? Mas quando há alguma má notícia, por exemplo, imagina, há um tiroteio, e você, aquilo, se, então, no momento que você. Ele, no momento que você tem a crença que eu estou envolvido, isso está acontecendo comigo, aí que vem o nevoeiro cobrindo você, né? Essa palavra niabla, que é neve, né? Um nevoeiro. It's not what is happening that is the problem. Não é o Everything que is. está acontecendo que é um problema. Everybody is going through all kinds of happening because the world is full of effects, effects of mind, body, and speech. And there are billions of, human beings on this earth. Everybody has their effects. So whatever is somebody going through, that is not the niabla. The niabla is. The belief that this is happening to me. Niabla word, the word niabla applies to post-Gnanvidhi state, after you are separated. Yes. Yeah, because there is no niabla for the people outside. To them, it's all real, people of the world, Então ele diz que, certo, por exemplo, o efeito da mente fala o corpo vai acontecer, isso acontece, a gente não pode parar os efeitos da mente fala o corpo. Mas o que acontece é esse nevoeiro vem quando você tem a crença, né, que está acontecendo comigo, né? E as pessoas lá do mundo terreno que não receberam o Gnanvidhi, eles não têm essa noção desse nevoeiro, que é a crença errônea que eu sou o Tony, isso está acontecendo com o Tony. Now, so the questioner now is asking, we are beginning the next satsang, the awareness against the niabla. A Passage here, consciência. that which appears to be so, the awareness against that which appears to be so. A consciência daquilo que parece ser real, né? O nevoeiro. That which appears, you see, that which appears, okay, to be so, okay, that so now. So the questioner asks, that we spent a whole couple of satsangs before on this pasiman niabla. Hypnoidada again and again saying, Tony, Santana, Josie, this is not happening to you. I please, I'm telling you, this is not happening to you, right? Então nós passamos várias satsangs dizendo, Tony, Santana, Josie, isto não está acontecendo com você, certo? So then the questioner is now asking Dada, so what is the solution for Então o it? interlocutor pergunta a Dada, então Dada, qual é a solução para isso? So Dada's first answer will surprise all of us. Dada says there is no solution. E o Dada diz, não há solução para There's isso. no solution. Now, what this, you see? એ ભાષે છે એની સામે એટલી જાગૃતિ વધારે રાખવાની. ઓકે, ઓલ રાઈટ. સો દાદા ઇઝ સો પ્રિસાઇઝ નાવ. દાદા સેઝ Dada દેટ diz, na precisão de Dada. દાદા ઇઝ સેઇંગ દેટ વિચ અપીયર્સ ટુ બી સો, દેટ વિચ ઇઝ ઇન ફ્રન્ટ ઓફ યુ, દેટ અપીયર્સ ટુ બી વેરી રિયલ, યુ સી.
that which drags Tony into the relative, that which appears to be so, you have to put so much awareness against it. You have to place so much awareness against it. You see, the more you have to put more awareness against it, you see. Então, o que que Dada diz? Aquilo que parece ser real a você, que puxa, empurra o Tony para o relativo, você tem que aplicar tem que aplicar a consciência exatamente contra essa crença. Tem que ser totalmente contrário contra essa crença. Apply the awareness, né? Aplicar a consciência de that this is an illusion. It is illusion, and you know, again and again we'll have to come back to this illusion. Illusion means it feels as if it's happening to me. Yes, ilusão é uma ilusão, e você aquilo e parece que aquilo está acontecendo com você, né? Você se identifica. You know, my friends, for the people of the world, if somebody says, "Oh, somebody just hurt me and somebody said bad things to me," you say, you know, "I'm so hurt. That person is not a Mahatma." You cannot tell that Mahatma is a Niyabla. Você não, por exemplo, as pessoas dizem, alguém me magoou, alguém me insultou. Então, se isso acontece com uma Mahatma, você não pode dizer que isso é um nevoeiro. You see, this is exclusively for the liberated Mahatmas of Isso Akram Vignan. É exclusivo para Mahatmas libertados por Akram Vignan. And This this illusion is that the word is the Basa Che, right? Basa Che. The Basa Che, it means it feels as if it's happening to me. Parece que está acontecendo comigo. Mahatmas estão liberados of this belief. Mahatmas, look, Mahatmas have moved away from all ownership of this generator of all kinds of beliefs called the mind, speech, and body. You know, something happens to the body, it creates a feeling. Somebody happens to the mind, it creates a feeling. If something happens to the speech, it creates a feeling inside. It creates disturbances inside. So Mahatmas have been absolutely separated, perfectly separated from any ownership of this body complex called Yossi, Danilo, Janete, etc. Mahatmas have been separate. Now Dada is giving us all the understanding in to explain to us why does it feel as if it is happening to me, Dada. Então ele chuta diz, Mahatmas estão totalmente libertos, liberados dessas propriedades da mente, fala causadas pela mente, fala e corpo, né? Yeah, so Dadashu says in this instances, when it, you have to keep such Jagruti that, what is Jagruti? That Abhasa Chete Ketuche, that this which appears to você be deve manter, happening estabelecer essa consciência, to esse me Jagruti. Is wrong, you see. So that is the awareness. What you have to keep this awareness that which is happening to me, this feeling, you know, morning till evening, we are having good feelings, bad feelings, you know, all kinds of things happening inside the body, inside the mind, you see. And if we are not disturbed, we are quiet in the home. Nothing is disturbing us, then our file will disturb us. The file will come and disturb you. So all of these things, Dadashri is essentially taking us up and saying, you, what kind of awareness? Because first of all, Dada says, first answer is, there is no solution. There is no solution means, what does he mean by he said there is no solution? What he means by there is no solution is that it will happen. You cannot say, you know, I don't want it to happen. Ele falou dessa resposta do Dada que não há solução. Por que que Dada falou isso? Porque as coisas vão acontecer.
Não é que você diz, ah, eu não quero que isso aconteça. E o Yeshuda disse, da manhã à noite, nós temos sentimentos com relação a tudo que a gente está envolvido na nossa vida, desde manhã até à noite. Yeah, these are the words, exact words of Dada that I'm just now giving it to you. This is the answer. When this happens, you see, you have you your yours and mine, my role. There is, our role is our realm, is our kingdom, is our use. Yes, it's our role is the Amapura use. Amapura, we have to. O nosso papel, é de estar na alma pura, usar a alma pura. And so in that, with that, you and I, the only thing we can apply, we cannot control what happens to minds. We cannot have control what happens to the mind, speech, and body of anyone. All right? Não podemos controlar nada que acontece, a mente fala o corpo de ninguém. We cannot expect the file two or three to behave or be in a certain way. Why? How can you even expect that when you do not have any control over your own mind? You don't know what your mind tells you see? Então, o Shuda disse, você não pode ter nenhuma expectativa com relação ao arquivo 2, pois nós não controlamos, não podemos controlar nem a nossa mente, nem a nossa fala, nem o nosso corpo. Upon whether so now I'm giving you more. So the other she says, in fact, you have to say that there is, what is appearing to be happening to me, it is not so. I am the blissful one. This is happening to Shuddha, you see. So there is this clear separation, you see, clear row separation. Yes, there is no now niyabla there, because the moment you say Ishpindrainasele Soyamapura, right? Then this clearly, you can see clearly what is happening to Josi, to Santana, to Mirtes, etc. You can see what is happening to her. And if still it feels as if it is happening to me, then you just increase your awareness. You increase this awareness saying that this cannot, it is not like this that appears that it is happening to me is wrong. There's nothing wrong with this, what is happening here to Berna. There's nothing wrong. What is wrong is the belief. It's the what is wrong is the feeling that this is happening to me. You see? Então, Shuddha diz, o que parece que está acontecendo comigo pertence a, não pertence, pertence a Shuddha, pertence a Tony, pertence, quer dizer, Fire One. Então, nessa hora você aumenta a sua consciência, você aumenta o seu Jagrut, dessa maneira a coisa fica clara. You see, the other Shri's, you see, and the moment you say this, now there is nothing like this alone. There is no reality to it. In fact, it is not like this. You and I, in our awakened state, in the Amapura state, we are not addressing what is happening here. We are not saying, oh, this is right, this is wrong, this should not have happened, why did this happen? We are not saying that at all. We are just absolutely focusing. We are absolutely focusing on the niyabla which makes you feel that it is happening to you. And so the awareness as the Amapura will completely dissolve this, they completely move you away from the, we will completely wipe out the niyabla, and therefore you're the light of the self is clearly going on everything that is happening to the body complex, to the mind of Josie, what is troubling Josie. We absolutely, you are absolutely, now you can see it as it is. And the niyabla is gone, and there is the
There is the bliss of the self. The blissful self can be the blissful self. You see, sorry, I spoke long, Tony, go on. Então, ele está falando que para você experienciar essa bem-aventurança do ser, então você aumenta o seu jagrute. E esse nevoeiro simplesmente é a impressão, a ilusão que você tem que isto, a sensação que isto está acontecendo comigo. E isso, dessa maneira, quando você aumenta o seu jagrute, esse nevoeiro vai desaparecer. E você vai experienciar a bem-aventurança da alma pura. You see, now then it will fly away. You see, clouds fly away. You and I know clouds fly away. In the same way, the niablas fly away. Now, the Shri essentially saying is initially it all begins by making you feel this happened to me. This, why did this happen to me? I should not have spoken like this. You see. I spoke bad. You see, if you now say, this is not happening to me, this is the illusion. Yes. I'm going to break this illusion that makes me feel as if it is happening to me. You see, this is not so. The other Shri essentially says, if you just say it is the illusion, all right? This Então, is the niabla, then it will go away. I will translate that part. Por exemplo, ele deu um exemplo. Quando a gente está numa situação que a gente diz, ah, por que que isso aconteceu comigo? Eu não deveria ter falado assim, desse modo. Aí você tem a realização que esse é o nevoeiro, que isso não está acontecendo, isso não está acontecendo com sua alma pura, está acontecendo com o Tony, com essa ilusão que está acontecendo com o Tony, esse basset, esse nevoeiro. Should I, if anybody, se alguém tem alguma questão, I'm just telling them to, if they have any questions. Se vocês, alguma coisa não está clara para vocês, Mahatmas, por favor. Yes, this is so important, my friends, because even if you spend the whole satsang in talking about this, it's not enough, you see. Ele está dizendo que isso é muito importante para a gente. Because you see, this is where all of us get stuck, you see. É onde a gente fica preso na vida. The problem is, like, if I, the, when the other says, Santana, it's not happening to you, no matter whether it's a good thing or the bad thing, it is not happening to you. É boa coisa ou não, ou má coisa é dada de Santana, isso não está acontecendo comigo, com você. Boa, alguma coisa boa ou não, ou má. And Dada says that Dada explains to you the exact meaning of the illusion, the niabla, E o you see. Dada está explicando exatamente o significado desse nevoeiro, desse basete. But then in reply to that you tell Dada, but Dada, I saw him, this man was running away with somebody else's things, I saw that, I saw that, you see. So, Aí a pessoa diz, ah, eu vi essa pessoa correndo, saiu correndo com alguma coisa que ele pegou da outra pessoa. Isso. yeah, so you see, so then the Shri says, if you say that, É, o Dada diz. then it will catch you. It will. Se você faz esse comentário, isso aí vai criar um gancho em It você. will stick you. It will bring you down in the relative, make you Santana. Vai trazer você para o relativo e faz você ser um Tony ou Santana. But you are not Santana, so maybe an hour later I'll say, oh, I so am a poor, I am, and this happened, I know now all of these things, you see, so. Uma hora depois o Santana vai dizer, ah, não, isso não aconteceu, eu sou alma pura. Resolveu. Desapareceu. So our dear Anna is translating everything, I'm just giving you the exact sentences of Dada.
E a Shuda fala, Ana está traduzindo, ele está dando as sentenças exatas de dada para a gente. Because the nature is कारण के दिस इज अ क्रिटिकल सेंटेंस कारण के आत्मानो स्वभाव जेवो कल्पे एवो थई जाय एवो छे ओके सो द नेचर स्वभाव ऑफ A natureza de Swabau, né? द आमा इज सच दैट इट बिकम्स व्हाट इट envisions. This is the fundamental sentence of the Siddha Stuti. In other words, if you say, oh, it did happen to me, Dada, you're saying it is not happening to me, but Dada, it happened to me. Then Dada will say, then you're going to become what you envision. You become what you envision, you see. That is the nature of the Amapura. Então, ele está dizendo que isso é a natureza da alma pura, o que é a natureza da alma pura é tal que você se torna aquilo que você vê. It's like the example that you just said. Have you seen someone running with somebody else's purse and you get involved? So, Well, so the getting the involved or not involved is not in our hands, Tony. But so you will get involved, and Santana, because he is a law officer, he will run after that person. You see, I mean, another person will say, "Ah, oh, I'm just going to sit here and see what happens," right? But getting involved or not getting involved in this relative matters is part of the program. It is not up to us. Yes. But you see, this is the final state of non-doership. In other words, Santana may run after him, but the belief that this is happening to me, that Santana will say, tell his senior officers, I ran, and finally I caught the culprit. I dragged him, I got him, and not only that, I caught the whole gang, etc. He says, I did it. And you see, evidences do it, and Santana says, I did it, you see. That's the Poxa, illusion. foi a ilusão, ele está dando exemplo de Santana, por exemplo, se alguém, se essa pessoa que correu com algum pertencer de outro, e o Santana vai atrás e pega essa pessoa, não só essa pessoa, mas pega os outros componentes do grupo dessa pessoa, então ele chega e diz, Santana fez isso. That is the Diabla, right? When he takes this action. You see, all niablas are temporary. All clouds are temporary. The clouds, what they do is they make you can. They do not let you see clearly. So this is a very beautiful bhasha means a niabla. You're standing on the top of a hill, and you can see beautiful the valley, far away trees, everything, cars below, everything you can see. And then the heavy cloud comes, it completely covers you up. You can't see anything. Now, does it mean it is not there? The only thing is, it does not let you see. You are the light, but it's like the sun that is covered up with dense clouds. I mean, the clouds will go away. That is one knowledge. You see, in other words, this all the difficulties in our life that arise for us, you see, they do go away, they do Ele está not stay falando forever. de todo o nevoeiro que surge na nossa vida, eles vão embora com o tempo, eles vão embora. E ele falou também, né, que às vezes nós estamos numa montanha olhando o mar e o sol, e daqui a pouco vem esse nevoeiro que cobre totalmente, e depois a gente não tem mais percepção do que está em frente à gente. Então, This difficult this happens to our life, as you said, from. every life, every human being from birth till death, something or the other is happening to his body, him, to that person. We is that's how it is. The awakened ones of Akram Vignan, the enlightened ones, the free ones in Akram Vignan are not.
affected by this. That is Yeah. because of they have come home, they know who they are. They do not, Yeah. they are not saying, they are not, they are separated. They are absolutely separate from this body complex. There is the awareness of body complex is entirely different from awareness of Amapura. These two are two different kinds of awareness, you see. É, a consciência da alma pura e do corpo são diferentes, e ele falou que nós, as pessoas que receberam, o Gnavidi, estão separadas disso. So this is very unique, absolutely special for you. Dada, look at this. Dada has brought it down all the way to the Niyabla, you see. And here, the Niyabla is temporary, and it Yeah. is not, and it Dada Shri says there is no solution for the Niyabla. In other words, there is no solution. You see, it will happen to you and I also. We'll say, oh, when the dentist says, sit down on this chair, open your mouth, you've got a cavity, and I have to drill now. Now you can, no, it becomes very real for you. Somebody's drilling on your teeth, you see. Então ele falou, Shuda disse que esse nevoeiro é temporário. Também não há solução. Você não pode parar isso. Por exemplo, você vai ao dentista e o dentista encontra uma cavidade no seu dente. Aí você está no dentista, à mercê do dentista, ele com a broca lá e fazendo, né, corrigindo lá cárie na sua boca. É um exemplo. It's an example of Niabla, não? It's no Não, Niabla não. is Niab it's not an example of Não. Niabla. At that time you feel it is happening to you. There is no Niabla, but you Yeah. feel it's happening to you. Naquela hora Niabla. você sente que tem a ilusão que está acontecendo com você. Não é And nevoeiro. Ele me the corrigiu. Niab at the Niab at that time, so Niabla, there is no solution for Niabla, you see. Niabla means your attention is needed. It's because the dentist will say, let me know if you feel any more pain. Of course you should feel the drilling, but you should not feel any pain because I have numbed, I have put anesthesia in your underneath your teeth, you see. I have anesthetized the tooth. Yeah. So you should not feel any pain, but if you do, you need to let me know so I can give you some more medicine in there, right? Yes. E aí ele está dizendo, o dentista, você pode estar lá, ele usando o equipamento que ele usa, mas você pode sentir a vibração, mas não há dor, você não sente, porque ele anestesiou a raiz do dente. E se você So there precisar is. de mais medicação, você fala com o dentista. Yeah, then that is. That is not the Niyabla. It's real at that time. To believe that this is happening to me is the Niyabla. O nevoeiro é você acreditar que aquilo está acontecendo com você, né? Porque você. It's Tony's tooth that is being drilled. Tony Yeah. is going to respond, oh, stop it now. I need to Yeah. give me some more medicine, right? Oh. Yeah. Or I'm fine, Tony. So, in other words, at that time, when somebody's drilling your teeth on your tooth, or whether the body is going through any kind of a major operation, all you have to do is Ishpindrayane Yeah. Sile Soyamapura. Okay, Yeah. go on. Mushuddhat macho. Yeah. Mushuddhat Então macho. é You do yeah. whatever is needed to the Yeah. body. You do. Né? I'm surrendered to you. You do whatever is needed to the body, Então, o Shura está dizendo, nesse momento, certo, que Tony está lá na cadeira do dentista, e o dentista está fazendo trabalho, ou que aconteça qualquer coisa que aconteça conosco, com o nosso corpo, nós devemos entregar, que simplesmente somos alma pura e deixar o que tem que acontecer acontecer. So Dada Shri says, and I'm just simultaneously reading more. So the nature of the self is that you become what you envision, what you imagine, A natureza do ser é que você se torna o que você imagina e o que você vê.
Yeah, you become, you see, a young man, he sees he's just 22 or so, you know, he sees a young woman, you know, now he sees her and he's lost, you see. He says, I love her. Now, you know, he's in love now, you know, and he's in love. And day and night, he's only thinking of her. Same thing on the other side, you know, the both of them are just so lost. You see, in other words, your energies, Amapura energies, have gone totally via the body into the other person. Oh, she's beautiful. She's so, you know, I cannot live without her, etc., right? Então, ele está dando o exemplo de um homem jovem que encontra uma mulher jovem. Então, nesta hora, essa pessoa fica totalmente envolvido com a beleza desta. Então, ele não pode fazer nada. Então, nesse momento, os dois, as almas puras dos dois estão esquecidas. Eles estão totalmente presentes, simplesmente no sentimento do corpo. Yeah, it says, so you are the Amapura, you are the blissful one, you have got all the energies. How can another person come make you completely lost in this world? You don't see anybody except that woman only, you know. How can you be so lost in this world? Everybody will say, I don't know what has happened to him. Então, essa pessoa, esse jovem, tá, Chuda disse, ele, o que está acontecendo com essa pessoa, com esse homem, que ele está totalmente perdido no mundo, simplesmente pensando com a consciência totalmente nessa pessoa, nessa mulher. Has this kind of love happened to you when Santana was young? Santana? Santana, ele pergunta se isso aconteceu com você quando você era jovem. When he was 18, 19, 20, huh? 18, 20. It happens to all of us, you see. É, It's ele diz que acontece com todos nós, né? this is, you know, we can see all kinds of Maria Cristina will say yes, she has happened to me. Vierna will say yes. Shuda will say yes. All of us will say yes. Todos, isso acontece com todos nós. É. It's the envisioning capacity of the soul, you see, the self. The self can envision anything, you know. Your friend, your buddy, your best friend will say, I don't know what you see in this woman. I cannot understand this, you see. É, o seu melhor amigo vai dizer, eu não sei o que você está vendo nessa mulher que é tão importante assim, eu não consigo ver. Seu amigo lhe disse isso. So, envisioning capacity, you see, É a capacidade de você ter a visão, essa visão, né? You know, envisioning capacity can be used very positively too. In other words, the energies are in you. You tell your child, you tell your little girl as she's going through school, and she comes home and says, Dad or Mom, I don't like this teacher who is teaching me math. She is no good. I don't understand this. So, you know, that's what children do when they cannot understand well, they blame the teacher, you see. But if you are patient and say, no, my dear, let me help you, and you can do it. Yes, you can do it. Yes, you can do it. Even if you get one mark more every other day, see, you're learning, you can do it. So, in other words, the mother is energizing this little girl who is weak in certain areas with her energy, saying, yes, you can do it. Yes, you can do it, you see. Então, o Shura está dando o exemplo dessa criança, por exemplo, a criança, uma menininha, está na escola, vai e não consegue um tal professor ou professora que ela diz, não, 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 eu não consigo, esse professor não tá dando certo aí. Ele está dando, está dizendo o que significa essa palavra envision, né? Should I have a synonym for this word, envision? Envision, imagination, Oh, imagination. imagination, but in imagination based on some relative reality, you see, you know. And positive, positive. But Oh, it's yeah, I could. you see, in other words, you see, you
It is an imagination based on experience, you see. Okay. You are now a father, a mature father. So the little son, young son, is not gone through life as you have. So there is that, it has not happened to the son yet, but the son can be son himself. You have the energy to envision it for him, you see. Yes. So, com relação a essa, então essa palavra envision é a tradução, é uma imaginação, uma visão imaginatória. Que ele disse o exemplo dessa criança que teve esse professor de matemática, ela não conseguia entender. E qual foi a, ele dá uma, o Shuda disse a definição dessa palavra visão, dessa envision. A mãe diz assim: "Oh, mas isso é de, assim, ele tentou explicar dessa maneira positivamente para a criança poder ter esse gosto, né, de entender o que está sendo ensinado, e a mãe também. Ele falou que essa é uma maneira de você aplicar essa visão, essa imaginação, You see, que são energias, né, em você. it's the energy of the self. It can go in both directions. You mentioned positive, but it can go in the negative direction. In the negative direction, out of revenge and in a feeling of vengeance because your family has been destroyed by, say, a bomb. You see, you will envision the most negative things on the people who did this to you. And now your imagination, your energies are going in the wrong, evil direction. Ele está dizendo que essa envision, essa imaginação, essa visão também pode ser do ser, pode ser no sentido positivo ou negativo. Se então essa visão pode levar você a um ato negativo, se alguém comete algo com um membro de sua família, por exemplo, e você vai na vingança, né? Então, essa é a maneira negativa dessa energia do ser, o que foi traduzida dessa maneira negativa, você vai como uma vingança atrás da pessoa. So now Dada, she says, essentially, now he starts talking about envisioning. First of all, you see, so all niablas are wrong envisioning, right? Niabla means you are the pure, absolute knowledge, full of infinite knowledge, infinite bliss, infinite awareness, infinite vision. You have all of those things as the Amapura, Yesoya Amapura. But the slightest imagination, just a little bit of the imagination, oh, this is happening to me. That is the Niyabla. Now the Niyabla catches you. Now the Niyabla pulls you down, you see? And the answer again, there is no solution, but there is an, there you have to again come back to Yesoya Amapura. Soyama Pura, Shuddhatmachu. Say it 25 times. Say, I am full of infinite vision. I can see what is happening. I am full of infinite vision. Then the Niyabla flies away. But if you say, oh, I wonder what happened. Yes, maybe it could be this, maybe it could be this. If the intellect comes in, now the Niyabla has caught you. Now the Niabla has got you. Então, o Shuda disse, né, que esse nevoeiro é a visão errônea. Então, você pode estar essa. Quando você tem essa imaginação que isso está acontecendo comigo, isso vai levar você para baixo, né? E ele falou, não é, por exemplo, quando no Siddhistut, né, que a gente lê no Sharanvidin, eu sou pleno de visão infinita, eu sou pleno de energia infinita, sou pleno de conhecimento infinito. Então, quando você tem a sensação que você está entrando nesse nevoeiro, né, que isso está acontecendo comigo, você deve o intelecto vem e o intelecto vai interferir dizendo que isso não está correto, você vai interferir. Nessa hora, você deve falar as frases do Siddhistuti, não Siddhistuti, né? Eu sou pleno de energia infinita, eu sou pleno de visão infinita. Repete isso 25 vezes.
Eu sei. Is this clear to everyone? I mean, this is Should important. a pergunta se isso está claro para todos, pessoal? Yes, Josie, is this clear, my dear, to Josi. you? Yeah. Está perguntando a Josi. You can say that yes, Josie has gotten some more understanding about this. You are the pure soul, but Josie understands it more, what Dada is speaking, saying, you see? Ele disse que Josi, você é uma pura e você está entendendo o que Dada tá passando para a gente, a mensagem que ele está dando para a gente. Anna, everything okay there? I know you're typing all of these things. Ana, You understand all of this very subtle point. Anna? Ana Anna Kubahan. Maria? Anna Kobe, yeah. Ô, Tony, o que foi? Ele perguntou você se você está. Ele disse que você está fazendo a tradução tudo, mas ele está perguntando se você está entendendo o que ele está. O que está. Se está claro para você, Ana, se tem alguma questão. Não, absolutamente. Perfect, it's perfect. Beautiful. You see, this is. Now, the Shri says, and I continue because I've given you more sentences. Dada Shri says, how can you envision Amapura? Yes, Dada, how can you envision? How can you look, you can envision a piece of chocolate because you have eaten chocolate, right? You can envision a nice car because you have sat in such a car, you see? You can envision a beautiful garden with all kinds of flowers and fragrances because you have walked in such a garden. How can you envision, imagine Amapura? How can you Então, imagine? a próxima questão de Dada é como você pode visualizar uma pura? Certo? Você pode visualizar um pedacinho de chocolate, porque você sabe o que é chocolate, vai e come chocolate. Você pode visualizar flores lindas no jardim, que você faz, caminha, anda no jardim e vê as flores. E a questão é, como Dada diz, como você pode visualizar a alma pura? Yeah. So Dada says it can only happen when the state of the Amapura happens. The Amapura state. Amapura is a state. So it's a state of Amapura. It is the absolute state. It's the experience of the Amapura that lets you see not only the mind, speech, and body of Josie, Anna, etc., but also lets you see the clouds and in between, the clouds that come and go, the niablas that come and go, you see? Então, a resposta do Dada é que o estado da alma pura é encontrado quando você experiencia a alma pura, que permite você ter esta visão, e também o Shuddha diz que permite ter essa visão entre esses nevoeiros que acontecem conosco. You see, if they, in other words, our state, we have arrived at the state of Amapura, Soyamapura state. It's that is when we say Soyamapura, Eosamapura, we are not just words, these are not palabras, this is experience, conviction, and the awareness, experience, conviction, and awareness. You see, awareness. You see. Então, nós chegamos ao estado de alma pura, certo? Então, então, o que que significa isso? É você tem a experiência,
a convicção e a consciência de ser alma pura. On the other hand, so in other words, if Dada says, somebody says, eu sou alma pura, somebody who is not, if he just keeps on saying that, then he will get more confused, you see? Então, se você não tem essa experiência, essa convicção e essa consciência da alma pura, e você continua dizendo, simplesmente falando, sou alma pura, sou alma pura, sou alma pura, na realidade você pode não estar experienciando o que realmente é a alma pura. It's a very subtle thing that has happened to all of us. It is not only subtle, it is now the difference between night and day, what has happened to all of us. It is. É um fenômeno sutil que aconteceu que para nós e como dia e noite dessa importância. Yeah, that we the our ownership of the mind, our ownership of this body, our ownerships of speech have been disconnected. In other words, there is we are disconnected because that ownership was false, you see. Ele diz que a nossa propriedade, como se for, nós, né, o poder que a gente, nós somos os donos do nosso corpo, da alma, da corpo, fala e mente, foi é falso, porque isso foi desconectada. Então nós essa propriedade nossa não existe. We have been disconnected at the fundamental level. The fundamental level was wrong, you see. Fomos desconectados do nível fundamental, que esse nível fundamental estava errado. The fundamental ownership was absolutely wrong. There is no owner when the I arises. The pure I arises. There is no owner. There is only the machine that the mind, speech, and body machine that was charged up in the last life, and it starts doing little things as a baby, as a young boy, as a young man, etc., etc., throughout life. There is no owner there. There is no owner. The owner is when owner is comes with the niyabla. The original niyabla, the main niyabla, the main illusion, Maya. Maya is the other word. Maya means it makes you believe the temporary to be permanent, you see. One second, Shuda. Então, o que o Shuda falou, nós fomos desconectados no nível fundamental e o eu puro surge. Esse eu puro surge. Eu sou alma pura e aí não há propriedade, nós não somos donos. Então, é como que a marionete, o boneco que foi carregado na vida passada, esse boneco que nós somos, não há dono. Nós não somos donos desse boneco. Então, aí ele comentou também sobre dessa ilusão, né, que é chamado Maya, nós temos uma percepção que essa ilusão é permanente. Isso não é verdade. Seu Maya é isso da Niabla, não é como se... You see, that is the niyabla that the world is under. They are under the illusion. É um nevoeiro que a vida, que o mundo terreno está sobre esta ilusão. They are under the greatest illusion that everybody will die except myself. Everybody has a feeling. Even if they see, they say, "Yes, I'm going to die," they really do not believe that they are going to die.
E, por exemplo, ele diz que as pessoas lá no mundo terreno, será que todos vão morrer, com exceção a mim, com Yeah, exceção de mim. and many do not want to think about death. They are very afraid of death, you E see. muitos não querem pensar sobre morte. The Tem medo. yeah, that's you know that is the fundamental illusion that is broken in the Gnanvidhi, which is it's called Essa that. ilusão fundamental que é quebrada, fragmentada no Gnanvidhi. Yeah, it's a breaking of the avaran, darshan avaran, in on the vision. Your vision is changes from a small V to a big V. So small V vision means eu sou Santana, eu sou Josi, eu sou Maria de Gloria. Big vision means Soyama Pura, and this is body complexes with discharging ownership, discharging attachments, you see. Então, o que que acontece também, a quebra do Gnavdi, também a quebra do Avaran, que significa uma visão errônea, né? Então, você vai do pequeno V, da visão pequena, por exemplo, eu sou Santana, eu sou Tony, para um V maiúsculo, né? Eu sou alma pura. Yeah, and then you see now the Shri says, if people of the world say Soyama Pura, I'm pure, I'm pure, I'm pure, I'm pure, it's not going to work. It is not going to work. And we just gave you the reason for that. But if you once, even for once, if you become the Amapura, if you become the Amapura, to become the Amapura means out of this mixture complex, you separate. And now you say Soyama Pura, Soyama Pura, Soyama Pura. Now the work is accomplished because Dada says through your mind, through the intellect, and through the chit, you will understand that this is in fact correct and exact. You say this is Dada's words. Então, as palavras de Dada, né? O povo lá fora pode dizer eu sou puro, eu sou puro, eu sou puro. Uma ilusão muito grande. E através da sua mente, intelecto, chitta, você entende que as palavras de Dada são exatas. And then, so in saying this, after you become the Amapura, in saying Soyamapura, then it will be understood. So the understanding is the critical portion. It will be understood through the mind, through the intellect, through the chit. Okay? Only three Então, things. You see, no, the ego is out because the ego is gone. Through the mind, intellect, and chit, you'll understand. Understand what? You and I will understand that really I have attained Shuddhatma Pad, the state of pure soul. I have attained the state of the pure soul. Então, o que é que acontece? O ego está de fora, o ego foi fraturado no Sharanvidin, então. Através da sua mente, de seu intelecto e do teu chit, você pode entender que você é uma pura. Então, dessa maneira, você obteve o estado de alma pura. Yeah, attained the exact state, you see? Você obteve o estado exato. Yeah, that I have attained. You see, there are four things and mind, Mente, quatro coisas. intellect, chit. Ego, right? Mind, Mente, intellect, intelecto, mente, chit, intelecto, chit e ego. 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 Now, as Não, long as. chit, ego fora. Ego, não No, ego. there are four things inside us. But you Ok. see, in this one here, Okay. in the separation, the ego vanishes. There's no ego. Yeah. The only thing that are left with you, remember, the ego is broken. So O there is ego é no ego quebrado. left. The ego is not needed for this new understanding.
O ego não é necessário para esta compreensão. Yeah. Ego is gone when you see, it's ego that makes you believe this is happening to me. You see, O the ego ego. que faz você crer que isso está acontecendo com você. In Esse the foi um. separate, yeah, when you separate Swayamapura, there is no ego. Now there is only the mind. Agora simplesmente só existe mente. The chit and the intellect are there, you see? Mente, o chit e o intelecto. And but with all three, you will understand in exactness that I, the one who before used to say, I am Joe, say, I am Antonio, now will say, Soyamapura, I am a Brahma. Aquele que disse antes que eu era Josie, que eu sou Santana, agora ele diz, eu sou Amapura. You see, and these words are very exact. Apanne man buddhi chitti samjhaye ke khare khare exact e pad mamyo chu. You see, I marvel at the beauty of Dada here. You know, e ele está falando nessas palavras que Dada escreveu, que são profundas. Né? Yeah, if somebody says, oh, but I don't understand. Now that person is hanging on to the old belief, you see. Se a pessoa diz, ah, eu não entendo, então essa pessoa está presa na crença antiga, errônea. It is because he said that without understanding Dada's words, he says, I don't feel it. I don't feel free. You know, it's the discharge ego that is coming in, you see, então, the isso é discharge. Ele está dando um exemplo que é o ego em descarga que está vindo. The discharge ego is still not letting go. You understand? O ego de descarga ainda está prendendo, não está deixando ir embora. Dada Shri says, say, speak, eu sou Amapura. After becoming the Amapura, and just say it once only. After you become Amapura, just say it once only. Another Shri says, no, forget about one time. Even if you say it one second, Soyamapura, Evasamapura, it's more than enough. Tá it is more than enough. Que o Dada diz, se você falar, eu sou Amapura, por um segundo, isso. Mais do que o suficiente. It's more than enough. And the other, she says, you all have spoken not for 1 second, not 5 minutes. You have spoken the whole, everything that I asked you to speak and repeat. Have you not? You all have spoken so beautifully. E você tem falado tudo que eu falei tão belamente, não? After that, you see, only once after becoming Ama, huh? Yeah, Dada Shri says, yeah, only 1 second. Somente um segundo is enough. É suficiente more than depois enough. Que você se tornou More than enough. Amapura, mais do que suficiente. And you all, and you all have spoken so beautifully these words, right? E vocês falaram tão bonita, de uma maneira tão bonita, estas palavras, as palavras de Dada. Right? Everybody agrees, you see? Everybody Todos. agrees. Yeah, look at Dada is revealing. Dada is revealing a very subtle science here. You know, Dada está revelando uma ciência muito sutil aqui. Very subtle science of what is happening in the Gnanvidhi. You know, uma ciência muito sutil do que acontece no Gnanvidhi. And Dada Shri is actually completely destroying our illusion, our niablas, you see? Ele simplesmente ele está destruindo completamente esses nevoeiros nossos. Niablas belong to those who are not awakened, you see? Essa nevoeiro pertence àqueles que não estão despertos. Or those who have not understood the beauty of where they are in Akrambi Gnan, after the Gnan Vidhi, they have not understood the beauty of who
They really are, and what is all this, you see? What is E all aqueles, this? depois de Guinevedi, aqueles que não entenderam essa, ele fala assim, beautiful, essa beleza do que nós realmente somos, o que é isso que não entenderam? Shuddhatma Bhagavan, what we will do is we'll take a 5 minute break, huh? Shuddha vai, vamos a um pequeno intervalo, 5 minutos, por Yes, favor. and then we'll be back, E a okay? gente volta, ok? Yeah, right, yes.
Satana. Opa, boa noite. Oba, boa noite. Tá bom, né, Santana? Sim, excelente aí. Muito bom, né? Sim. Aí no vamos nos encontrar no grupo Nima logo mais, né? Seguro, vamos. 2 semanas. Sim. Okay. So we'll just wait a couple of minutes. All right, so until everybody comes back, at least the ones whose videos Então vamos esperar um pouquinho até as pessoas retornarem. So the questioner, I know, is very soon. Let me just put the. Nadashri says, even for 1 second, saying that. Become after becoming Amapura, if you say Soyamapura, Evasomapura, then it's enough. 1 second. É depois que você tem a experiência da Amapura, se tornar Amapura, 1 segundo de que você diz. Eu sou Não. uma pura é suficiente. He says, so now the questioner in reply says, forget about 1 time or 1 second. Sometimes, in a day, we might speak for 40 minutes. 40 minutes. It takes about 40 minutes, to do the Charanvidhi, etc., right? But, and the other, she says, the Ben says, I do 40 minutes, 50 minutes a day, so I'm apura, so I'm apura, But, Dada, I say all of those things. I say the Vidhi. But when that force comes, when that force of the, when the force of the unfolding karma, the force of the file comes, at that time it confuses me. Interlocutor diz que quando essa força, ele diz, né, nós, às vezes a gente passa 40 minutos fazendo Charanvidhi ele falou que quando essa força do karma vem, que pega a gente, né, o interlocutor pergunta, o que que acontece quando essa força do desdobramento do karma vem a você, né? Then it confuses Aí confunde. us, or me. So at for that time, Dada, for that much time, when the file is, the force of the file is. At that time, I get confused. Confused means. Quando acontece isso, eu fico confuso, e essa Confused means confusão. I cannot see clearly what is É, happening. confusão significa não vejo com claridade. So, Dada, she says. Let's see what Dada says, Aí okay? o Dada, vamos ver o que o Dada diz. Dada says, no. The first Dada says, no. It Yeah. is only. It is only passe. Yeah. It's only a É, ele niebla. falou que
somente, é simplesmente esse bacetê, né, que está Dadas, acontecendo, que está acontecendo comigo, a ilusão, né? we continue to see that. We are to continue to see that. See that. Nós devemos continuar a ver o que está acontecendo. Nada, she says, now, base che means it deludes, feels it is happening to me, Essa okay? tradução, né, que esse de Bassetier, né, que é a Means, ilusão de que isso está acontecendo comigo. and then there is another thing called the result of that. In other words, the result of this is called resultant effects. In other words, Então, isso é chamado os resultados, os efeitos, resultados, né? Resultantes efeitos. In other words, once it starts, then it has its residual effects, right? So, bhasyaman parinami. This, in other words, it feels that way. It continues to feel that way, you know, that it's happening to me. And Dadashri says, but for us, now Dadatrav, for us too, now for us, too, says Dada, means Dada Shri. É, o Dada Dada, diz, para nós também that significa such Dada Shri. results may arise. For us too, sometimes such results may arise. But we, it means the Gnani Purush and Dada Bhagwan, the Gnani Purush, we do not get confused. É, esses resultados podem acontecer para nós também. Ele diz, para nós, ele diz, Dada Bhagwan e Gnani Purush, but nós não nos tornamos confusos. And we understand. What do we understand? We understand. And remember, Anna is typing, but understand here is not the intellectual E understanding, but through esse the. compreende, essa compreensão aqui, esse compreendimento não é de um compreendimento através do intelecto. This is Bhasiman Parinami. Vasiman Parina Results of Niebla. This is Niebla results, you see. são os efeitos desse nevoeiro. It is, so Dadashri says, so if you call them Bhasyaman, I'm sorry, we don't have a good English word for it. If you call them Bhasyaman, then it will move aside, you see, E move aside. se você chama esses efeitos de Bassmann, eles vão se mover lá fora. Vão estar em posto de lado. So Dadashi says, say, what do you say? This is Bhasyaman, Niabla. This is Niabla. This is Niabla effect. This is the Niabla effect. In other words, now it is. See, the Niyabla leaves its effect when the moment you say, this happened to me, you know, oh, I visited the doctor and the doctor told me this and I feel so bad now and this and that. Tomorrow I will exercise and he does it for 3 days and then he doesn't do it, you see. You know, so you Então, know it's all programmed, right? você vai ao médico e o médico lhe dá um diagnóstico e você não está contente com isso. Aí você diz, assim, eu vou começar a fazer exercício por 3 dias e você acaba não fazendo e por aí vai. So you have to, the other, she says, if you just say these are resultant effects of the Niabla, I do not need it. I do not, you know, please leave. You just have to say, you know, respect it and say, please leave.
Então Oh, Diabla, please leave. você diz que estes são os resultados, efeitos resultantes desse nevoeiro que é temporário, e você simplesmente diz, me deixe, esse nevoeiro vai embora, vai posto de lado. Yeah, even Dada is now, in his own ways, he says he recognizes that it happens to Gnani Purush himself, but he does not get confused. He says, this is the illusion. This is the Pashyaman effect. Please leave. I do not need them now. I do not need them. E ele disse que isso acontece com os gnanes também. Eles também disse, isso é um ilusão, isso vai passar. Ele referiu isso a um Basman. So if you say please leave, they will leave. Yes. E se você diz, por favor, vá embora, e isso acontece. They will leave. And the other she says, final sentence of this heading is Essa é a sentença final desse cabeçalho. we, you and I, have created those niablas. Você e eu criamos We have esses nevoeiros. given rise to them. You see, Nós we. permitimos que eles surjam, para nós. Yeah, we give. But now, Samapura eva Samapura, we know no more. No new niablas, no new effects, no new. This is happening to me. No more doership. You see? Então, para nós, isso é um efeito, isso, não temos esse senso do fazedor. So beautiful. Bhasyaman Same Jagruti, the awareness against that which appears as if it is happening to me. You see, Bhasyaman. A semana é como essa consciência de como se isso estivesse acontecendo comigo. That which makes you believe that this is happening to me. You see, that's E called passing. isto faz você acreditar que isso está acontecendo com você. So, my friends, in the fundamental, at the very fundamental level, at the very finest level of the origin of this world, this is believing this is happening to me, believing I am this body, believing this is happening to me, I am doing this. The world arises, the whole world as we know, the universe arises, you see, and coming. Então, ele diz, num nível bem fundamental nesse mundo, você tendo a crença que eu estou fazendo isto e que isto está acontecendo comigo, é o que dá a origem. Origin of the world. A origem do mundo. Yeah, it is the origin. The doership is an illusion, you see. Esse senso de fazedor é uma grande ilusão. The circumstances of the mind, the circumstances of the body, the circumstances of the speech are related to the non-self, are related to that which has got nothing to do with Amapura and are under the influence and control of scientific circumstantial evidence only. They are exact too. They are correct. They're correct. And I am totally separate from all of those circumstances. Então, essa circunstância que acontece com nossa mente, fala e corpo, nós estamos, o nosso estado aqui
Nós somos totalmente separados de todas as circunstâncias de nosso corpo, mente e fala. And whatever residual niablas are there, and they will arise, they will come. It will make you feel that you got involved. But the other says, no, it's not, you're not getting involved. It is a niabla. It is a niabla. It is a niabla. And just say, it is not yours. It is not happening to me. I do not have any use for it. And Tony Shuddha will continue on the path of this dual awareness of Samapura first, and the relative awareness whereby, Tony or Shuddha or Santana or Josie or Anna is doing whatever she is doing. She continues to do whatever she is doing in relative awareness. See? Então, ele falou que esse nevoeiro vai acontecer para a gente, é um nevoeiro, é um resíduo de nevoeiro. E o que você, a consciência que você tem é que não está acontecendo com você. Então, isso é porque nós temos essa consciência dualidade, né? Uma, nós somos alma pura e o relativo presente, então, esse relativo é o que faz que esse nevoeiro surja. The relative awareness, the awareness of the relative is related to body complex, the brain, you see. Consciência do relativo está correlacionada com o complexo do corpo, cérebro, por exemplo. And the real awareness is independent of any evidences of the relative. In other words, the real awareness is eternal, unchanged, unfazed, untouched by whatever may happen to the mind, to the body, to this complex which people identify as Mirtha, Santana, Silvana, Nidhi, Anina, you see, Então, essa consciência real é independente do que acontece com o corpo, mente, fala, o que é traduzido em o que acontece com Neide, Santana, Mirtes. The relative awareness, the awareness, what we call consciousness, you see, awareness of and control and full command of all your faculties of the mind and the speech and the brain, movements of the body, etc. These are temporary by nature, and even the president has no control over it. You see, even if you're a president of the most powerful country in the world, you have no control over it. You see. Então, o Shuddha diz que Relative awareness. essa consciência relativa comanda as faculdades da mente, fala e corpo, e o importante é que essa consciência relativa é temporária. Até um presidente, nenhum presidente tem controle de nada sobre essa consciência relativa. You may be going to a world conference of international leaders, and you have the best intentions, and for peace and for stability in the world, but it is not under your control what will come out.
how the body will behave, you see? Então você pode ir a um congresso internacional de líderes de países, mas você não tem controle o que pode acontecer do comportamento, às vezes do comportamento do corpo, da mente, da fala Yes. da pessoa. So when you go down, when you in the real awareness, the awareness as the Amapura is associated with this exact knowledge of what are the evidences whereby things happen in this relative world, and it is associated with the vision of flawlessness. You do not hold anyone to be a culprit, to be guilty, right or wrong disappears from this view of the blissful one. There is no right, there is no wrong, simply there is that which is happening, that is all. There is this is happening, this is happening, this is happening. Então, a consciência real é associada com o que acontece no relativo. E dessa maneira, quando você permanece nessa consciência do real, você não vê erros em nada. Você simplesmente observa essas ocorrências sem estar envolvido. Seeing this, É o real observando o relativo. the Bhasyaman Parinam, that which appears as to be happening to you, is simply the niyabla, the cloud, and it does not let you see that whatever you project to the world, to others, is a direct result of this niyabla. In other words, this is how you see it. This is, if you wear yellow glasses, then you will see yellow everywhere. You see? If you see blue, wear blue glasses, everything will be blue. You see? E o que realmente você projeta fora é o que você vê. Você tendo uma lentes que são amarelas, você vai projetar lá fora essa cor amarela com tudo relacionado a esse amarelo. Essa visão que ele falou, né? Essa névoa, esse Bhasyaman Brinam, yeah, but results, Parinam. passion, yeah. Niabla and niabla results, you see? O nevoeiro e os resultados desse nevoeiro. Yeah, right. And the niabla. Like when you're among dense clouds, sometimes there are holes in the clouds, even when you're flying in a plane, when the flight enters the clouds as it's descending, then there are holes in the clouds and you see a little bit of the earth below, and at other times it's all white, you see. So niyablas, they cannot be removed. They cannot be removed. You can just be who you are, and therefore being who you are removes the illusion that this is happening to you see? Então, o Shura falou, por exemplo, que nós podemos observar esse fenômeno quando estamos num avião e o avião entra na neve e de repente ele acha uma abertura que não há absolutamente o céu limpo. Então, como acontece na vida nossa, né? Esse nevoeiro, você não pode ser removido, você vê o nevoeiro e você está separado desse nevoeiro. Dennis, how do you accept all of this that is arising in front of you through the words of Dada, Dennis? Dennis, ele pergunta como você vê isso que está surgindo aí em sua frente através das palavras de Dada. I totally agree with that idea. And that is all. Dada's words are such that they kind of get engraved within your heart. It has got nothing to do with the intellect, you see. Essas palavras de Dada são de tal nível que elas ficam, por exemplo, solidificadas
no seu coração e não tem absolutamente a ver com o intelecto da pessoa. Total agreement, like you said, is totally immersed in Dada, as far É como as. você falou, como o Denis falou, queria estar de acordo. Isso significa que está totalmente Immersed in Dada, you are living Dada. imerso em Dada. Not only immersion in Dada, but you know that means you are part of the vision of Dada. You're a Mahatma of Dada now, you see, the A great sua soul of visão, Dada. por exemplo, você com relação a Denis, a visão que você tem de Dada, e você é um Mahatma de Dada. Dennis's relative conditions and situations would be clear at many times and sometimes clouded with a little niabla, but it is irrelevant. It does not matter anymore, you see. E as condições de Denis também podem estar, às vezes, com essa presença de nevoeiro, mas não afetam ele. So this. This is the other on this in this session of say, whatever our session is, this is we are approaching page 72 of this Nós estamos magnificent chegando na página. compilation by Niruma. Nós estamos chegando na página 72 dessa compilação de Niruma. You see this. Dada says, when Dada says these are resultant effects of the niabla, I do not have a need for it. Please leave. You are not asking for the circumstances and the situations to leave. That cannot be changed. The circumstance and the situation cannot be changed. What changes is the way your clarity of vision is there. By saying, hey, please leave. I do not need you to confuse me here. I do not need for you to move me away from my clarity, my jagruti, my awareness, you see? Você não perde, você não quer controlar essas situações, dizendo que você não quer que essas circunstâncias ou situações vão embora, entende? Você simplesmente se separa e não as deixa interferir, na sua vida. Anina and Rodrigo, hola, Jay Sachidanand. Aninha e Rodrigo, Jay Satidana. Anina, everything, are you following along Chuda pergunta se você está acompanhando, Aninha. or is it too late in Brazil, É um pouquinho tarde, Brasil, quase. Should that have gone? Almost 10:20 over I there. know, you know, you know. Oh, Dez e the vinte. point is, the intention to be here Essa is intenção. paramount. There is nothing higher than this intention. E o Chuda falou que essa intenção de estar presente aqui é muito elevada, é tudo. Our intention to be with Dada and his agnas is paramount. Everything else is circumstantial. Everything is evidentiary, you see? Tudo é evidência, tudo é circunstancial, mas essa intenção de estar presente nessas palavras ditadas é muito profunda. So there is no right, no wrong, there is no early, there is no late, it's Não just tem cedo, tarde, não correto, incorreto, não existe. you have a state, you see? Jai Sachidana Shuddhatma Bhagavan, highest namaskars to the Então, Paramatma within each one of you, Jai hey. Satidana a todos vocês, a todas as almas puras presentes. And the absolute Amapura, Paramatma, Paramahatma, e as almas puras, almas puras, absolutas, Amapura, almas puras. because this niabla understanding requires the presence of Paramatma, Paramatma, absolute Atma, you see? Esse nevoeiro requer a presença da alma pura. I see the two persons with Dada with them. Who are they, my friends? Yes, I see Ele a está vendo gentleman and a Mahatma. duas pessoas com Dada. Ele pergunta quem é. Yes, good to see you smile. Yes.
Muito bom ver o sorriso. All Ah, right. essência. Well, okay. All right, Jai Sachidananda Shutat Essência. Bhagwan. Again, now I have shared, Tony, I have shared with you the July Dadavani on Asim Jajikar Ho, you see? O Suda dividiu, ele falou, ele dividiu, ele mandou o And Dadavani de it's, julho, o Dadavani de julho, alguém traduz sobre Dadavagwana Asim Jai Jayakaro, todo o Dadavani de julho é sobre. Beautiful. It's absolutely É beautiful. Just, incrível esse Dadavani de yeah, julho. it's been with, shared with many of you, so please Ele share dividiu com and with muitos the world. Mahatmas, para dividir com todos vocês. Okay, Silvana and everyone here. Ah, yes, no. Jai Sachidananda Shutat. Elevadas saudações a vocês, Jai Satidana, Jai Yeah, Satidana. and Jai Satidana. Jai Sachidananda. Jai Geraldo, Satidananda Shutat. the all right, Shelley, everyone, yeah. Yeah, Jai Sachidananda. Jai Sachidananda.